pode ser gigante nesse mundo tão pequeno? Como é que faz pra gente ser feliz e rico ao mesmo tempo? Eu não sei, mas eu vou tentar. Todo remédio que me cura tem uma contraindicação. O que faz bem pra alma pode fazer mal pro coração de quem tem pressa de chegar. Ai, quem me dera um dia ficar de papo pro ar, tirando um som de uma viola. Ai, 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 ai. E quanto mais a gente ganha, mas a gente vai perder. O que essa vida tá ficando, um osso duro de roer. E então acho bom lembrar que o passarinho na gaiola não esquece de cantar, que uma criança nunca briga se ela aprende a brincar e amar com. Papo pro ar, tirando um som de uma viola. Ai, ai, ai. De papo pro